RDC-TV. O Rio Grande se conecta aqui. Boa noite, gente. Estamos começando a semana em alto astral. Não temos mais aquela umidade bárbara que acompanhava Porto Alegre. Nós tivemos sol hoje, né? O Pipe já está pensando seriamente que a praia tá mais próxima, né? E nós vamos ter um programa hoje, eu tenho certeza, além desse alto astral do dia, da semana, começando com alegria, eu tenho certeza que vocês vão gostar muito do nosso convidado de hoje, que é um velho, querido amigo, especializado em comida italiana, né? A gastronomia que ele sempre fez durante a sua vida foi da melhor espécie. Hoje é um pizzaiolo de nomeada aqui no lado da cidade, no condomínio onde ele reside, onde tem hoje sua atividade profissional. E nós só lamentamos que a sua família tenha que continuar resistindo essa figura impoluta. Mas eu tenho a sensação que também até isso vai bem na vida. Hein, Rogerinho, Aloysio, Pipe, o que nós fazemos com essa gente aqui, Pipe? Hein? Rogério e Aloysio, uma grande figura que nós conhecemos faz tempo que nós nos conhecemos. E que sempre foi um cara alegre. Diz ele que é metido a italiano e faz comida italiana e até pizza ele faz. Conta a tua história, bichinho. A família Luiz é uma família tradicional. Em Porto Alegre, nessa região onde nós estamos, aqui perto do quarto distrito, né, ela durante muitos anos, o seu avô e seu pai tiveram empresas... Atividade comercial intensíssima na época, da grande época do quarto distrito. E a família gerou, além da tradição, uns rebentos bem conhecidos. O Gilberto, que mora em Capão da Canoa hoje, também excelente cozinheiro, gourmet de primeira qualidade. Infelizmente, essa família toda é gremista, mas o que eu vou fazer, né? Mas ninguém é burro aqui. Torcemos para o Colorado também, dentro das circunstâncias. Tá certo. Mas, de qualquer forma, Rogerinho, tá contigo aí. Conta para nós um pouquinho. Assim, esses malucos me convidaram para vir fazer pizza. Eles nem sabem se eu sei fazer pizza. Começa por aí a conversa. Eu enganei um tempo que eu sabia fazer, a gente vai continuar. Teve uma pizzaria maravilhosa lá na Carlos Gomes, que marcou época em Porto Alegre. É verdade. Na Lucas de Oliveira. Carlos Gomes era a grande pizzaria. Mas ali eu não sabia nada, não sabia nem fritar um ovo. E aí passou para Lucas de Oliveira. É que, na verdade, quando eu comecei aí no Neon Cooks, lá, há 25 anos atrás, nem sei quantos anos tem aquele negócio. 23. Quase isso. 23. Aí o Pipe, uma vez... Levado pelo Gilberto, teu irmão? Não, quem me levou foi o Orlando, o dentista dele. O Orlando que eu conheço, Orlando. Orlando, eu acho que tá nos assistindo. Aí o Pipe ficou muito brabo comigo. Um dia ele disse assim pra mim: tu vai fazer em casa essas comidas? Eu não vim aqui pra aprender nada, eu vim aqui pra comer e me divertir. Te lembra disso? Quer dizer, então eu fui aprender, eu tomei o gosto pela cozinha. Começou com o Neon Cooks, vamos deixar bem claro, né? Mas eu acho que eu fui me aventurando na cozinha em casa com algumas coisas que eu comecei a inventar e começou a dar certo, né? E eu acho que o mais importante desta parte gastronômica é da família. Eu sempre digo o seguinte: eu sou neto da dona Josefina e filho da dona Itália. A dona Josefina era napolitana, a mãe do meu avô, né? De onde ela era? Ela era de Nápoles e o meu avô da Calabria, de Morando Calabria. Morando Calabria. Eles vieram pra cá com 14 anos de idade, fugindo da guerra, da Primeira Grande Guerra. E fizeram aqui uma bela de uma história. Tanto é que os filhos nasceram aqui. Foi o teu pai que foi presidente da Sociedade de Gondoleiros? Meu pai foi presidente de Gondoleiros por 10 anos, até 72. Inaugurou a sede nova com o Roberto Carlos, no auge da carreira. Eu fui presidente do Gondoleiros em 2. No final, agora? Um bada tampão lá de um ano e pouco, em 2000, de 2000 e 2002, por aí. Então a gente tem um histórico legal no Quarto Distrito. Acho que o Quarto Distrito ele é um bairro que eu digo isso há 30 anos, talvez eu mordo a minha língua, mas eu acredito muito no Quarto Distrito. Eu acredito que isso aqui ainda vai ser um grande polo de moradias, porque é o bairro mais bem localizado de Porto Alegre. Está 5 minutos do aeroporto, 5 minutos da ponte, 5 minutos do centro. É verdade. Mas tem uma ideia, quando tinha a Farrapos, que tinha uma infinidade de lojas, de comércio,
existiam 22 bancos na volta ali. Entre a Conde de Porto Alegre e a Brasil, existiam 22 agências bancárias. Então, você vê que o poder econômico era muito forte no Quarto Distrito. Era muito grande. E aí foi morrendo, enfim. Mas nós temos que falar de pizza, né? Vocês acham que você começou a fazer uma pizza? Vou contar. Então, eu tô em casa, aí eu liguei pra minha mãe. Mãe, como é que se faz pizza? E a minha mãe, põe leite, ovos. Eu disse, não é isso que eu quero. E aí eu tinha duas cachorrinhas daquelas. Você vai ensinar daqui a pouco fazer uma massa? Vou fazer uma massa à moda sem receita. Sem receita. Porque já me pediram receita. Eu já passei a receita quando eu não me importava em passar a receita. Aí fica dura, fica mole. Eu digo o seguinte, vai quanto de água? Não sei. Vai muito amor e muita prática na mãozinha. Bom, a partir das tuas cachorrinhas, e daí? Aí, o que aconteceu? Eu fiz, montei uma bancada na cozinha. Eu tinha duas cachorrinhas, aquelas salsichinhas, né? Pareciam duas fantasmas, tinha farinha até no teto. É um troço fora do normal, é um absurdo. Farinha, a massa ficou dura. Típico, bem troço... típico do Rogério. Ficou surreal a minha cozinha. Minha mulher queria morrer, queria me matar junto. Bom, aí eu fui aprimorando, né, e tal. Com o tempo, eu comecei a fazer menos sujeira e tal. Aí eu cheguei num ponto que eu achei que era interessante. Aí chegou num ponto que a massa ficou numa textura... Até hoje eu erro ainda. Não é uma... A massa não é uma ciência exata. Esses dias teve aqui o Floriano Spies e eu elogiei o Pipe também, a pizzaria que ele abriu durante pouco tempo e encerrou que ele vai se mudar para Lisboa, né? E nós fizemos referência na pizza dele à massa, porque é essencial, né? A massa hoje... As pessoas acham que tem que ter aquele monte de coisa de tralha em cima. Aliás, sem falar em comida, aí depois eu podia falar, mas eu tenho uma... O Pipe sabe disso e os amigos aí que são espectadores. Eu digo sempre, Rogerinho, a gente, para saber se a pizza é boa, tem que pedir uma margarita. Margarita, claro. Hoje tu vai saber se a massa é boa. Tô errado? Não. Tu vai fazer uma margarita hoje, tá? Uma margarita e vou fazer... E é daquelas pizzas grossas, assim? Na minha mãe fazia... Aquela é de aniversário, aquela é outro modelo. Vai ovos, vai leite. Aquele modelo de massa é outro modelo. Esse vai rápido. Porque eu me lembro da minha mãe, que ela fazia pizza, inclusive com sardinha. De aniversário, claro. Exatamente. E dessa grossura. Aliás, a minha mãe... Que a minha irmã herdou a receita dessa pizza alta, é maravilhosa. Ela até hoje não me ensinou, ela disse que já me ensinou, mas nunca me ensinou a fazer. E é aquela maravilhosa. Minha mãe botava só molho de tomate, parmesão e pimenta. Hoje, para não gastar muito, a gente faz massa bem fininha. Essas coisas de receita é coisa de italiano. Tem outro amigo nosso, tu conhece também, o Atílio Carlucci. Não preciso dizer que ele seja de origem italiana. Ele tem umas receitas que é de família, que ele não receita. Não, ele não mostra. Não mostra pra ninguém. Atílio, tu tá nos ouvindo, tu vai ver, hein? Não, mas quer ver uma coisa? Não. Eita, não tem esse negócio de receita. Tu tem o início da receita. Tu tem o básico. Mas hoje, com a internet, com o Google... Tu tem o básico ali. Eu faço o seguinte, eu vou fazer um desafio aqui. Eu começo a fazer uma massa de pizza, faço toda ela, ponho a quantidade de água certa, o fermento, a farinha, o açúcar e tal. E o cara pode fazer, pode pegar em casa e fazer igualzinho. Igualzinho não vai fazer. Não vai ficar igual a minha. Pode ficar melhor. Sensibilidade. Né? Pode ser que fique 54 vezes melhor. Eu sempre digo o seguinte, claro. Eu acho que a minha pizza não é a melhor nem a pior do mundo. Eu tô entre as 100 melhores Veremos. E as 100 piores. Veremos daqui a alguns instantes, pode deixar. Não, Pipe, vamos falar o português, claro. O legal é fazer. É fazer, exatamente. É isso que é o legal. É montar na hora as coisas. É tu fazer, é tu botar a mão na massa, tu sentir a elasticidade da massa, tu sentir, tu passar a tua energia pra... A massa é uma matéria viva. Claro, rapaz. Teu amor pra quem? Se tu tiver mal-humorado, a tua massa vai ficar mal-humorada. Vai ficar mal. Tu vai transmitir a tua Exatamente. Energia pra massa, cara. Quer ver uma coisa? A massa, ela fica dormindo, em alguns casos, 24 horas dentro de uma geladeira. Com um ar refrigerado. Ah, mas hoje se faz pizzas, ou massas, ou pães, né? E hoje é tudo com máquina computadorizada. Ok? Isso é uma receita. Agora, se tu for lá no interior da Itália, for na Calabria, tu vai a... Aonde tu quiser. O cara vai fazer... É no forno a lenha, é no modo tradicional. A pizza que eu faço é a pizza que tu vai comer lá na Calábria, não é a mesma que tu vai comer em Milão. Vamos deixar bem claro que a Itália ela é muito distinta em muito termos distinto. De... Ele vai ter e cada região tem a sua característica. A sua cozinha própria. Se tu pedir um filé, a parmegiana e morango calabro, os caras vão ficar te olhando, não sabe nem o que é isso. Exatamente. Entendeu? Quer dizer, então é muito regional a cozinha italiana. Mas me diga uma coisa, tu só faz pizza? Não. Não. Olha,
O Rogerinho teve uma pizzaria, nós falamos da Carlos Gomes, que foi uma pizza que marcou época, porque ele disse que nessa época não sabia nem fritar um ovo. Foi a primeira vez que eu botei uma pá no forno ali, porque o pessoal tava bêbado. E eu tive que mandar o cara embora. E eu tive que pegar a pá do forno, meu amigo, e eu com uma camisinha de seda toda bacaninha, né, e tal. E eu meti a pá. Tu era o dono. Sim, claro. Eu era o próprio otário. Aí a pizzaiola que fica, a substituta, arregalou uns olhos desse tamanho. Deixa comigo que eu entendo tudo isso aí. Meti a pá, assim, 4, 5 pizzas, a mulher ficou olhando. O senhor já trabalhava nisso aí, né? Eu sou bom, minha filha. Bom, depois dessa aventura naquela zona, aliás, era uma pizzaria muito bonita. Qual era a esquina ali? Com a Soledade. Com a Soledade, era uma coisa. Carlos Gomes, 1325. É. E depois o Rogério passou tratando das suas coisas e abriu um restaurante que existe até hoje. Ele passou, mas ele funciona muito bem muito até bem, hoje. Muito a Deus. Bem, inclusive o pizzaiolo e o garçom continuam sendo os mesmos. O Carlinhos, né? Não tem problema. Quando vocês chegarem lá, fale no PIB da moto, no Rogério, não fale em mim, porque senão eu fiquei devendo alguma coisa por lá, eu acho. Não, devendo o Carlinhos está lá. Então essa pizza é no final da Lucas de Oliveira. Vou te corrigir, no início. É no início que ela começa. A Lucas começa na 24 de outubro, em última análise, mas é quem cheira com uma mão de... Olha o número ali. 23, ela começa Quando eu vendi a pizzaria, eu disse pro Luiz, que foi o quem comprou na época, nem mais o Luiz está lá, hoje é um outro rapaz, o Felipe. Ele não é filho, parente dele? Eu acho que é. Filho? Eu disse pra ele o seguinte: tu pode trocar todos os funcionários, menos o Henrique, que é uruguaio, e o Carlinhos, que tá aqui. Que é o pizzaiolo. O Henrique. O Carlinhos, eu nunca vi um garçom, nunca vi não. Um cara, quando tem competência... Ele é incrível. Ele postava o carro, ele já sabia onde é que tu ia sentar, o que tu ia beber, o que tu ia pedir. É verdade. Eu acho que isso é que faz a diferença. Eu me esqueço. Ele tá lá 18 anos. Há um ano eu não vou até lá, eu tenho certeza, quando chegar lá, ele vai perguntar qual é o vinho que o senhor quer beber. Exatamente. Hoje. Aquele lá, doutor, não sei o que. Eu tenho certeza que... Então isso é legal. É. Essa identidade... Mas hoje ele não trouxe nem vinho para nós tomar com a pizza. Mas eu não sabia se podia beber aqui ou não, né? Os caras podem se abster, sabe como é que é, né? Então... Segunda-feira? Na segunda-feira. Na verdade, eu já bebi ao meio-dia. Quando eu cozinho, normalmente, quando eu fiz as pré-preparações do que eu vou preparar hoje, aí a gente toma um cálice. Mas eu tô dando água para ele, ver se... É bico seco, festa de camelo? Festa de camelo. Conta, e daí depois, como é que tu largaste a pizzaria, resolveste o Rio? Eu fui morar no Rio. Passou-se um eu tempo... Eu fui morar no Rio, porque a mulher mais ia pro Rio do que ficava em Porto Alegre, eu disse, vamos fazer o seguinte, A esposa dele é psicóloga, né? Ela faz uma terapia muito breve, em 10 sessões, abordagem direto inconsciente. Ela trabalha com isso há 30 anos. Ela é profissional e competente. Eu sou um amador metido a curioso. É um pouco diferente a coisa. E aí tu foi pro Rio, no Rio tu gozou os capitais. Depois tu foi trabalhar como corretor de imóvel. Eu na verdade fui botar uma pizzaria no Rio de Janeiro, pertinho da minha casa. Isso há 6, 7 anos atrás. Aí o que aconteceu? Havia, pertinho de uma quadra do meu apartamento, uma bela de uma loja para alugar. Eu vou lá. 35 mil aluguel. Eu fiz umas contas. Pô, se tudo der mais ou menos certo, em 6 meses eu tô completamente quebrado e vou ter que fugir. Aí eu virei corretor. Voltaste para Porto Alegre. Aí voltei para Porto Alegre porque eu cansei. Dos filhos, dos netos, amigos. Claro. E aí um dia eu acordei às 7:30 da manhã, peguei meu carro e eu vou-me embora. E minha mulher ficou me olhando. Como assim? Vamos embora. Eu vou embora, eu não quero mais, eu quero voltar para minha casa. Isso é às 7:30 da manhã do Rio de Janeiro, 2 da manhã, 2 da tarde, 2 da manhã, eu estava exatamente em cima da minha cama. E a minha pensando mulher, em fazer pizza. 15 dias. Não, eu nem estava pensando nada. Eu fiquei um tempo... Mas que legal. Ô, Pipe, deixa eu te contar. O final do... No recomeço do Rogério como pizzaiolo, né? Depois dessas duas aventuras de restaurante e a tentativa de aventura no Rio que assustou e nos trouxe de volta o Rogério, né? Ela tem um final feliz que está se transcorrendo, que está transcorrendo hoje, e que no próximo bloco, antes de começarmos as pizzas, o Rogério vai contar a pizza para nós. No próximo bloco, antes de começarmos as pizzas, o Rogério vai contar para nós o que ele anda fazendo, como anda fazendo e aonde anda fazendo. Até já, nós vamos voltar em seguida. Bom,
gurizada agora na bancada. Agora que nós vamos ver, né? A conversa... Agora que o bicho vai pegar. Ai, meu Deus do céu. A conversa foi boa, mas agora vamos ver se ele faz uma pista. Vai fazer desde o começo, desde a massa. Desde o princípio. Então, por favor. Vamos lá. O Bibi, né? O Rogério começando, não vamos deixar o hiato que nós explicamos aos espectadores. Isso. Agora virou pitaiolo. Vai trabalhando. Ele não tem comercial... Não tem uma empresa, não tem uma... Exatamente. Como é que tu tá metido nesse negócio de pizza hoje, o Rogério? Conta pra nós aqui. O que acontece é o seguinte, rapaz, a gente... Voltaste do Rio... Né? Tu tá colocando o quê? Fermento. Voltaste do Biológico, Rio... Biológico, né? Biológico, tá. Voltaste do Rio e daí, Rogerinho? E aí eu tive que trabalhar e fui trabalhar como corretor de imóveis. Olha aqui como tu tá. A Giza, nossa telespectadora, acha um amor vocês. Me divido vendo o programa. Yes! Agora botei o açúcar. O açúcar. Quanto de açúcar? É, para um quilo. Uma colher de açúcar, uma colher de fermento. De fermento, tá. Agora... O que mais? Água. Vamos fechar. Não, calma. Espera, água é depois. Calma. Água depois? Água depois. Vou botar aqui. Eu sempre ponho um pouquinho d'água antes. Para um quilo de farinha, né? E agora, o que a gente fez? Mistura tudo. Vamos misturar isso aqui para dar a crocância da massa, tá? Perfeito. Agora... A farinha com fermento e... Exatamente. E o açúcar. Agora, nós vamos colocar um... Bom azeite. Um bom azeite de oliva. Repete o que tu sempre me disseste, Rogério. Eu nunca vou me esquecer e sempre cito. Rapaz, aprende uma coisa. Tu qualidade. Tu quer ter uma boa comida... Usa coisa boa. Quer ter uma comida meia boca, usa coisa boa. Eu sou velho nesse negócio, mas eu nunca me esqueci quando o Rogério tinha restaurante, que a gente comia uma... Eu dizia assim, por que essa pizza não dança, essa mussarela não dança na pizza? Ele dizia assim, porque a mussarela é boa. É boa. Claro. E uma colher de sal... Eu não sei fazer pizza, hein? E uma colher de sal que é opcional, vamos deixar bem claro, tá? Uma colher completa, assim? É. E agora vamos à água. Agora a água... Vamos aqui... Não derruba o assunto aí, hein? É, não, derruba não, o assunto. Deixa o assunto aqui. O assunto é nosso amigo. O assunto é um queridão. Antônio é um queridão. A aguinha foi um copo de água de aproximadamente 230 gramas. 35 ml. Vamos botar mais, mais uns 43 ml aqui. Até parece que eu entendo alguma coisa disso, né? Isso aqui vai ficar uma gororoba desgraçada, mas vai dar certo. Sempre deu, às vezes dá errado, fica aqui no tijolo. Tô vendo. A sujeira faz parte do negócio, vamos deixar bem claro, tá? Ah, sim, pizza sem farinha, não. Esparramar farinha. Tem que comprar no supermercado. Bom, daí. Aí agora, o que aconteceu? Mexeu, tá bacaninha. Muito bem, agora água. E água, até dar o ponto. Tu vai afogar essa pizza. Até dar o ponto. Hein? Ah, tu vai afogar. Não tem a quantidade certa de água, pô? Não. Começa com... Para um litro de... Eu concordo. Para um quilo de farinha. E a sensibilidade... Teoricamente, meio litro de água. E a sensibilidade da massa, né, Rogério? Exatamente. Isso é o que vai contar. Olha aqui, ó, por exemplo, agora ela já chegou num ponto que ela começou a grudar. Ó, né? Então agora a gente vai dar uma aqui. E agora vamos para a bancada. Agora nós vamos para a bancada e isso aqui a gente dispensa aqui e agora tem que ter força. E agora é água de novo, um pouquinho mais de água e vamos sovar. Enquanto ela estiver grudando na mão, ela não está no ponto, certo? Ou seja, sovou, mais água, mais um pouquinho d'água. Por isso que eu digo, qual é a quantidade de água? Não sei. Mas tem que ter uma peça especial, uma cozinha especial para fazer essas pizzas, porque dá uma farinha para tudo que é lá. Não. Isso aqui era muito pior antigamente, quando eu comecei. Hoje, eu tô profissional, só sujei da minha volta aqui, nem sujei vocês ainda. Eu já botei o avental por causa disso. Eu também já botei o avental, vai cair. Sabia que não ia trabalhar, mas já... Se bem que eu me meto de vez em quando aqui. E outra coisa, muito importante, sovar. Como antigamente, hoje em dia ninguém mais lava roupa no tanque, né? Mas antigamente as mulheres faziam assim, ó. E esse movimento aqui, ó, ele é importantíssimo. Por quê? Porque ele abre justamente o fermento, ele faz o fermento trabalhar, entendeu? Esse movimento é fundamental. Hoje tu faz pizza em casa? Faço.
Quantas pizzas tu faz por dia? Ah, depende. Uma, duas, cinco. Isso aí é, são quatro pizzas. Aqui são quatro pizzas. Pô, tu vai ficar forte, hein? Olha o meu braço como é que tá. Olha, é um tigrão, rapaz. Como o Rogério não continua essa história enquanto ele está amassando a massa é bom, né? É redundante. Amassando a massa. O Rogério tem hoje a pizzaria na casa dele, no condomínio Cantegril, que ele mora. Cantegril, lá em Viamão. Ele começou para se distrair a fazer massa numa bela casa que ele tem lá, numa cozinha maravilhosa que ele montou para receber a família dele, que é grande, os amigos, e acabou transformando num espaço praticamente comercial. Olha, os vizinhos dele querem fazer o seguinte, que ele faça restaurante, que ele faça não sei o quê, e ele diz o seguinte, nada disso. Ah, mas tem que ter uma pedra forte, hein? Eu avisei. Por que que bate, hein? Tem que bater pelo seguinte, no momento que tu bate, tu dá o oxigênio, tu faz a química acontecer. A química do fermento. Tu te vinga... Com açúcar. Tu te vinga da tua mulher na pizza. Aprendi isso. Não, nunca. Nunca. Mulher não se bate nem com beijo. Nem com beijo. Tá bom. Só se a gente tá de beijinho. Esse é nosso amigo Rogério. Nossa. Pronto. Olha, nós levamos... 40 dias para... Vou contar uma outra história, que o Rogério faz parte um pouco da vida do Pipe, minha, do Chico Schmidt, que já esteve aqui, que vem seguido aí, né? O Chico, agora, no próximo mês, não tem, ele está me envolvido com o negócio da Agas aí, então não adianta. Isso. Né? Mas tem a Agas a partir da semana que vem aí. Agora, o nosso... A União Cooks, que nós projetamos fazer uma avaliação de qualidade nos restaurantes de Porto Alegre, E o primeiro lugar em que nós distribuímos um diploma foi na pizzaria do Rogerinho. É verdade, primeiro e único. Porque era tão boa a pizza que nós não resistimos, né? Vamos lá, mas depois não nos deixaram mais dar medalhinha. Não nos deixaram dar medalhinha, os outros... Foi um problema interno do União Cooks lá, não sei o quê, mas a ideia foi boa e a pizzaria... E agora isso aí... Agora cada bolinha dessas que vai se formar vai fazer uma pizza. Tá, e quanto tempo, mais ou menos, depois tem que crescer? Tem que crescer, né? Tem que crescer. O calor que tá hoje, eu acredito que é ao redor de 30 minutos. 30 minutos? Mais ou menos. Nós vamos ter que esperar 30 minutos, então? Não. Não. Ah, é isso que eu... Porque o senhor é... Eu sou previdente. Tchau, tchau! Tá pronto? Já trouxe... Mas isso aí é garantido que vai ficar igual aquele? Não. Não. Aquilo foi feito de uma maneira, aqui está sendo feito... Do... Lá em casa tu põe aonde a crescer? Num lugar mais quente? Na geladeira. Dentro... Cara, essas lógicas não existem, rapaz. Esses caras que cozinham, são metidos à cozinha, que dizem que tem que ser assim, que tem que ser assim. Cada um tem a sua mania. Sua maneira de ser. Cada um tem a sua maneira de ser, rapaz. A pizza do cara pode ser 10 vezes melhor que a minha. E pode mas ser... Mas tem as suas características. Cada um com seus problemas, cara. E os pratos são a mesma coisa? Pratos, rapaz, gastronomia? Enfim, é tudo igual. Se tu usar coisa de qualidade, dificilmente vai dar errado. A não ser que seja muito ruim. Aham. Sim, sabe aí que tu tem pode... cara que consegue não, estragar os troços. Não sabe misturar as coisas. Não sabe misturar, não sabe dar o ponto. Não tem ideia da cocção. Entendeu? Olha aqui, ó. Isso aqui, olha aqui, olha aqui. A massa tem que estar elástica, olha aqui. Isso aqui é importante. Deixa eu ver. Entendeu? Quer dizer, se eu puxar aqui, ela tem que... E outra coisa, tem que experimentar para ver que o gosto ficou crua. Claro, sem dúvida. Se prova. Quem não experimenta o que está fazendo. Para ver se tem sal, açúcar, essas coisas é o suficiente. Olha, e até que tá boa. Por favor. Tem sal. Eu gostei porque ele botou bastante sal. Tá porque... perfeita a massa. Tá perfeita. É bom, rapaz. Vocês não entenderam essa parte ainda. Agora, então, essa aqui vai crescer bem quietinha, tá? Faz de conta. Tcharam, como cresceu. Tá aqui ela. Farinha. Não tem mais farinha. Acabou a farinha. Farinha, mas tu botou todo o saco. Tá aqui a farinha. Aqui a farinha. Para, Rogério. Aqui a farinha. E agora vem a mágica, que é aquela do... Agora eu tiramos isso aqui, porque eu sou meio desastrado, vai quebrar tudo. E a gente vai aqui agora.
Pode abrir. Ele não mão? Vai fazer essa pista no próximo bloco, Carlinhos? Não, não. Pode terminar essa, esse. Ele só vai esperar. Não, porque aqui já tá visto como faz. Sim, tá. Certo? Mas agora é que nós podemos papear um pouco enquanto tu. É pra já. Entendeu? Aqui a coisa é democrática. Tá, eles e aí. Mandam se onde eu, é se eu quiser uma pizza lá do teu boteco, como é que eu faço? Não tem boteco. Não tem boteco. Não tem boteco. O negócio é que tu vai na minha casa, tem meu convidado, tem o Calil, que eu já o convidei. Não, aqui, vamos falar o português, claro. Eu convidei o Calil a questão de 64 dias atrás. E o Calil comunicou-me o seguinte: levarei o Pipe da Moita. E o Chico? Não e o Chico? Não me convidou. E agora? E nem o Chico, pelo menos. Nem Deus. O Chico. Não deixa assim. Aí tu quer que eu torça pro Colorado ainda. Fala sério, cara. O teu time deve estar jogando daqui um pouco. Cuidado. Cuidado. Então, hein? E aí, como é que é? Daí, e daí conta a história. Conta como é isso. Conta. Tu tá nervoso. Daí deixa conta, essa pizza aí. Conta a história. Conta como é que a gente é? Faz. Como é que é fazer isso aí tudo? Eu vou te contar, então. O negócio é o seguinte. Eu trabalhava numa empresa de construção civil, que todo mundo sabe, eu era corretor de imóveis. E eu era responsável por um empreendimento em Santa Catarina, lá na Praia da Brava. E na terceira reunião, às 8:30 da manhã, eu acordei, tomei banho, fiz barba, engravatei todo. Ia vender? Era o dia? Era aquela de reunião, aquele pra... Da, ah, dia de reunião. Da, aquelas reuniões, tu sabe que ninguém resolve nada. Me arrumei, me engravatei, me barbiei, botei perfume, olhei no espelho. Tirei o paletó, tirei a gravata e disse pra mim, eu não vou. Tu não foi na reunião? Larguei. Como? Larguei, vou começar a fazer pizza. Mas isso era onde? Aqui em Porto Alegre? Aqui, cara. A reunião era aqui. Pra... Vou começar a fazer pizza. Tá, mas e o que que deu de noite? Tu sonhou com uma pizzaiola? O que que é? Não, Carlos Alberto. Carlos Alberto. Pense no seguinte, pense no seguinte. Toda a sua vida, você que tá aí assistindo agora, você trabalhou por influência dos seus familiares, dos seus amigos, né? Até pode estar feliz no seu trabalho. Porém, eu duvido que você esteja fazendo o que realmente te faz feliz. Isso me faz feliz, pô. E quem tu acha desse, nós dois agora sendo artista de televisão? Achei um espetáculo. Não acreditava. Quando eu saí de casa, minha mulher assim. Quando eu saí de casa, minha mulher. Boa sorte pro Calil e pro Pipos, coitado, me convidaram pra ir lá. Ó, vou morrer, vai acabar o dia desse programa dos caras. Ô, Rogério, daí tu começaste a fazer pizza em casa. E aí o que acontece? Eu atendo meu condomínio, adquiri grandes amigos. Dentro do. Claro. E, cara, aí o que acontece? Eu tenho que assistir os programas de televisão de culinária. Por isso que eu assisto quase tudo quando eu posso. Aí uma noite eu tava meio... meia-noite pouco, olhando o programa lá e... Mas agora tem o nosso programa. Não, o de vocês é espetacular, mas eu vou te contar o que me veio aqui. Porque nada se cria, tudo se copia. Tô olhando o programa lá e o cara... Um restaurante dos Estados Unidos bacana, serve café da manhã, não sei o que mais e tal, lá. Restaurante grande. E aí o cara disse assim, esse café da manhã é que eu só sirvo 12. Só 12? Só 12 pessoas. Uma dúzia. 12 pessoas. Não, próximo pra 1000 pessoas. Esse aqui do cardápio é só 12. Deu um pouco. O cara disse, não, uma caixa de ovos tem 12. É 12. Ou seja, os caras começam a pedir com antecedência. Me reserva o café da manhã pra semana que vem, o cara tem agenda. Você sabe que tem em Porto Alegre uma pizza que abriu há pouco, que faz pizza italiana, e ele só faz 100 porções. Não, eu não. Isso eu fiz. Esse cara tá me imitando. Tá, então... Eu sou um cara muito assim, ó. É X e ele vai bem, e acabou. Eu também. Olha aqui, eu tô saudável, bração, fortão. Tô todo bonitinho, eu comprei, eu fiz um investimento novo aqui com uma Domã aqui, que, ó, pra vir aqui no programa. Né? Tô bonito, elegante. Rogério, meus amigos tá aqui, legal, mas nós ainda temos um intervalo comercial. Mas vamos faturar, nós logo estaremos aí para nós terminar essa pizza que ele tá. Ela, será que ela vai dar boa? Não sei. Ah, tá. Nós voltamos logo.
Pessoal, não paramos de rir com o Rogerinho aqui no intervalo, não é verdade? Eu quero ver se ele sabe fazer pizza mesmo. Fez a massa já, mas... É, a massa está feita, ele estava contando, que montou a pizzaria em casa, que agora só atende pedidos antecipados. Telebusca. Telebusca, não, né? É teleentrega, é telebusca. Ah, tem que ir lá buscar. Tem que buscar com chuva, sol, feriado, não feriado. E aí, nós vamos agora tentar fazer uma pizza mais ou menos para esses meus amigos aqui que merecem, são merecedores. E vocês que estão aí nos bastidores também vão acabar degustando essa maravilha da Itália, que na verdade foi inventada na China, vamos deixar bem claro, no lombo do cavalo. A pizza da China? A pizza chinesa. Barbaridade. Mas não era chinesa a massa do Marco Polo? E a pizza também. A pizza, o que eles faziam? A pizza eles botavam no lombo do cavalo. Era um pão. Sim. Botavam no lombo do cavalo. E ele ia. E os caras iam comendo. Aquilo ia servindo nas longas caminhadas. Marco Polo, o Gengis Khan, o Rei do Parta lá, os caras faziam isso. Aí o que acontece? A culinária italiana introduziu tanto o espaguete como a pizza na sua culinária principal, né? E a grande diferença que as pessoas às vezes me perguntam, qual é a diferença da pizza do Brasil para a Itália? Muitas. Uma delas, a qualidade dos produtos deles. Eles trabalham só com produto muito fresco, muita qualidade. Então, e nós estamos chegando lá. Eu acho que nós estamos chegando lá. Eu acho que o importante é, vai funcionar bem a coisa. Todo mundo hoje tem qualidade. Existe a internet. A gente sabe onde buscar. Exatamente, sabe onde buscar as informações. Então, tudo hoje depende muito mais do querer fazer do que ter a capacitação. Concordo técnica, contigo. Na verdade. Concordo. Eu tive um restaurante durante algum tempo, a gente sempre fala aqui no Cafés ali, que tu também ficou devendo. Não, eu fui lá, sim, senhor, não estava. O senhor não estava nunca lá, vou deixar bem claro. Fui lá, falei com o seu caporal, porque o senhor não comparecia. Não, mas exatamente. Quer me cornetear, mas não vai levar. Mas, nós trazíamos todos os produtos mais refinados, tudo de São Paulo importado. Exatamente. Tendo qualidade no manufaturamento do teu produto, a chance de dar errado é muito pequena. Mesmo com todas as imperfeições que existem, hoje em dia, por Deus, olha, rapaz, tem muita gente que sabe fazer muita coisa, rapaz. E a culinária, aliás, culpa de vocês que botaram esses homens tudo na cozinha, que inventaram tal desse neon cookies, 50 anos atrás, vocês inventaram isso, agora tudo que é homem cozinheiro. Porra, fala sério, meu. Ô, Rogério, me diz uma coisa, e a questão do queijo, da mussarela, basicamente, do queijo também, mas a mussarela, basicamente, que é usada na grande maioria, nessa que tu vai fazer a margarita, por exemplo, que é básico, né? Tem alguma mussarela especial? A mussarela tem que ser boa. Interessa. Mas como é que a gente sei? Eu sei que a mussarela tem que ser boa. Se ela for cara. Na verdade, a mussarela é um dos queijos mais baratos e por essa razão, porque é uma mistura de muitas coisas. Exatamente, é uma mistura vezes, de muitas coisas, exatamente. Então a gente tem que deixar bem claro. Agora vamos pegar ali, então. Eu acho que é bom deixar claro para o espectador que tem diferença, né? Tem. A não ser que tu vai pegar uma promoção muito boa no supermercado, lá do nosso amigo do Assum, lá. O Antônio lá vai ter uma mussarela com preço maravilhoso. Muito bem, vale a pena. A mussarela tem que ter qualidade. Concordo, por favor, contigo. Cuidado. Aliás, eu acho que a mussarela e tudo mais, mas a mussarela na pizza é essencial porque é a base da pizza, né? Então vamos inventar a roda, não, né? Eu insisto nessa questão da qualidade exatamente por isso. O Rogério está sendo. Você em casa pode usar, isso é uma pedra. É uma pedra mineira, tá? Eu uso pro churrasco, hein? Pra botar na mesa. Minha concha. Tá quente. O meu molho basicamente é tomate italiano, sem pele e é o tomate pelate, na verdade, tá? Essa ideia de ir rodando assim é bonita, hein? É, isso aqui é o que faz a coisa funcionar. Aí o que acontece? Teremos que ser generosos na mussarela, mas generosidade não quer dizer que seja demais. Tem que ter um equilíbrio entre as coisas, tá? Isso é muito importante. E agora, como eu gosto de fazer tudo na hora, nós vamos fazer uma margherita, né? Então nós vamos fatiar aqui o tomatinho. Tomate italiano, já está lavado, tá? E a gente vai colocá-los
de forma que eles sejam harmoniosos, dentro de uma harmonia, nada de exagero. Já, não. Eu já comi pizza tapada, de margarida tapada. Não, não pode. Não, né? Não pode. O que é a margarida? Margarida nada mais é do que uma pizza onde representa as bandeiras italianas, a bandeira italiana, que é o branco, o vermelho e o verde, certo? Em função da dona Margarita, nós você vai depois. Ah, vai depois? Agora, vamos colocar... Como eu não sei fazer pizza? E vamos colocar isso aqui. Quer botar? Vamos botar uma... O azeite de oliva. Desliga. Tô tentando. Ele não sabe que na nossa pizza também vai som de telefone. Olha aí, ó. Deu? Deu. Agora, parei um pouquinho. Não deu nada ainda. Ah, tem o azeite. Claro, rapaz. Um fio de azeite. Orégano. E agora forno de novo. Vamos lá. E rezar pra dar certo. Então agora nós Bom, temos que. Então depois. Passear mais um pouco e esperar que a pista. Vamos rezar para qual é o santo? O Rogério. Patrício. O Rogério, o manjericão então vai ao final. Porque senão ele queima. Sim, claro. Entendeu? Na Itália, eles têm o hábito de colocar o manjericão. Quando tirar então do forno, nós botamos o manjericão. É, na Itália eles têm o hábito, eu tenho acompanhado pela internet alguns vídeos em pizzarias em Nápoles. Perfeito. Que eles colocam o manjericão junto quando ele vai para dentro do forno já. Eu não gosto pelo seguinte, tu queima o manjericão, ele perde o aroma, perde o sabor, né? Eu acho que a mussarela, como ela vai derreter, o manjericão vai incorporar, vai ficar mais gostoso. Eu prefiro fazer todo assim. Todo verde não deve, então, ir para o forno? Cada um com seus problemas. Eu não gosto de fazer isso. Eu vou te ser bem sério. Eu gosto de botar depois, justamente porque tu tem a coisa fresca, tu tem a coisa na hora, no ato, entendeu? Eu acho que esse é o fundamental. Cada um tem um hábito de trabalhar, vamos deixar bem claro, né? Claro. Como eu tenho dito, eu tenho visto... A próxima pizza vai rúcula também, vai botar depois. A rúcula vai depois. O que nós vamos colocar no forno? No forno vai somente a massa com a... O molho e a mussarela, tá? Uhum. Aí depois nós vamos colocar a rúcula, vamos colocar o presunto parma, o parmesão e o molho de mostarda. Ah, tem um molho de mostarda. Tem um molho de mostarda aqui, se dá melhor e categoria. E qual é a categoria desse molho? Qual é a mostarda? Esse molho é mostarda de Dijon, é azeite de oliva, mostarda de Dijon, pimenta do reino, sal, uma pitada de mel. Ah, de mel. É. Ou pode botar um balsâmico também, mas eu não. E vinagre só. Uhum. É um vinagre, é um tempero. O italiano gosta muito do orégano também, né? Não existe pizza sem orégano. Não né? Existe. Não, o que acontece? Tu vai pra Roma, tu tem que ir no Vaticano. Tu vai ao Vaticano, tu tem que ver o Papa. Pizza sem orégano é a mesma coisa que ir lá no Vaticano, abanar pra uma sacada vazia. Ah, tá. Entendeu? Por isso que tu tem... Deixa eu dar uma olhada lá como é que tá. Vamos lá. Tá crescendo, tá ficando espetacular fazer pra ti. Ficando bonito. Eu me garanto. O Rogério, me diz uma coisa com relação a essas pizzas que tu anda elaborando lá na tua casa, tá? E que tem sido um sucesso no condomínio Cantegril. Nós sabemos a numeração que é de unidades que tu modestamente não quer nos informar, mas não tem importância. Tá bom. Mas como aquele condomínio é grande, nós imaginamos que brevemente nós podemos fazer um vale no corpo desse aqui. Né? Mas de qualquer forma, né? De qualquer forma, é difícil, hein? Não é difícil. Não é difícil, eu sei que se não. Se tem, tá à disposição. Se não tem, fica ruim. Ô, Rogério, me diz uma coisa. E qual é a pizza desse cipoal de pizzas que nós temos por aí? Qual é a pizza que além, eu sempre falo na margarita por ser margarita, mas qual é a pizza que tu realmente gosta? Mais coloca. Ou tu vende mais? Colocas. Não, é assim, ó, as pizzas que são as preferidas do público, né? É cinco queijos. Cinco queijos. Calabresa. E cinco queijos não é uma pizza italiana?
A pizza italiana é mais simples. Não, assim. A Itália já andou modificando um pouco. Elas já estão entrando nesse padrão já de botar alguma coisa mais variada. Mas em Nápoles não vai pegar nunca isso. Nápoles não vai, né? Por exemplo, eu comi uma pizza em Roma de presunto cru e funghi. Aquele gosto ficou tão marcado na minha memória. Eu nem tinha pizzaria isso. Aí quando eu vim, eu disse, eu vou fazer essa pizza, presunto cru e funghi. Eu tinha na pizzaria essa Claro, coisa. Sem dúvida. Funghi seco. Funghi seco. É, impressionante. Aquilo ficou na minha memória. Eu me lembro. Eu não sabia nem como é que se fazia, eu achei tão impressionante. Eu comi em Roma aquela pizza. Uhum. Eu achei a combinação de sabores tão interessante. Que eu, quando fiz a pizzaria lá na Carlos Gomes, eu expliquei pro pizzaiolo como é que eu achava que era, porque eu não entendia nada. E acabou dando certo. Só que não é pra gente fazer errado, fazer com cogumelo Paris. Sim. Né? Depois é que eu fui aprimorado. Depois é que eu fui aprimorado. Ficava aguado, sem dúvida ficava aguado a pizza. No funghi seco. Então, por exemplo, a calabresa portuguesa é uma pizza que tem muita aceitação em qualquer lugar, qualquer pizzaria, tanto do rodízio. Em Portugal se come pizza? Não sei. Lá se come peixe e bacalhau, né? Menor categoria. Pois é. Né? E por que ela é chamada portuguesa? Acredito eu, porque... Não sei. Aliás, eu tô assistindo um jogo de futebol anteontem no Sport TV, que meu time ganhou dos reservas, ontem, sei lá eu. Ganhou com os reservas. Aí diz o cara assim, o Fla-Flu só é chamado de Fla-Flu aqui. No resto do Brasil é Pembolim. Por quê? Pembolim, o jogo de Fla-Flu. É, e aqui é Fla-Flu. Por quê? Tu sabe? Não. Eu sei por quê. Nem o cara da televisão sabia. Porque os caras vinham fardados, Jorge. Isso. Ah, esse cara é esperto. Só é chamado de Fla-Flu no Rio Grande do Sul. Só no... Lá é o resto do Não é Grenal, não é nada. Fla-Flu que ele tá... Porque existe o jogo, De Pembolim. Flamengo e Fluminense. É aquele jogo de Pembolim. Olha como é que tá Olha como aqui. É que tá a tua pizza. Olha que espetáculo que tá acontecendo aqui dentro desse porco. Fala sério, meu amigo. Tá bonito. Fala sério, meu amigo. Até tá outro surpreso. Daqui a pouco nós vamos tirar e vamos botar na frente do telespectador aqui. Ah. Tá, vai ficar... Vem. Vem pra cá. E não é que eu acertei? Cá. Não, eu fico babando. Não, tu fica lá adorando e começa a... Vamos voltar a falar um pouquinho nessas pizzas, que o pessoal gosta de ouvir essas experiências. Isso. Bom, a pizza portuguesa é por quê? Por que é portuguesa? Tem cebola, né? Tem não azeitona. Tem não, tem a cebola, azeitona. Cebola, azeitão, presunto, calabresa, ovos. Então. E pimentões. Então, precisa mais que isso para ser portuguesa? É, isso é verdade. Né? É. Então é por isso. Mas realmente, eu acho que essas populares, a portuguesa e essa... Chiqueiras, calabresa. É, a calabresa. E marguerita, são os carros-chefes em qualquer pizzaria, inclusive em rodízio. Qualquer pizzaria, tá? Vamos deixar bem claro. Existe, por exemplo, uma pizza de camarão, assim, queijo, camarão, a não sei o quê. E aí já é mais... É um outro público. É. Uhum. E também é o seguinte, né? E justifica, a não ser a qualidade vai do... Vai queimar. Acho que melhor nós tirar. Vale, vamos tirar. Vamos botar aqui em cima dessa mesa, essa coisa. Isso. Aqui não cabe. Cabe. Ó. Dá mais um pano aí. Isto. Tira as coisas aí. Aqui? Isso. Não, depois ele põe o tapete em cima. Põe aqui. Tá, ficar com a... Ó, olha só. Olha o trem passando. Não, não, não põe aqui, em cima da pizza. Ah, em cima da pedra. Põe aqui. Tá. Agora põe a pizza pra cá. Vamos lá, então fechar aqui pra não perder o calor do forno. Tudo tem que ser um ato pensado. Isso mesmo, exatamente. Com licença. Isso aqui eu aprendi pra não queimar as mãos, tá? O que tá fazendo com a tábua? Ah, isso que vão fazer. Tá bom, desculpa. Tá bom, eu não sabia que vocês tinham combinado esse jogo. Não, ninguém combinou nada. Isso aqui é tudo de última hora. Agora colocamos de volta aqui. Não sabia que a gurizada tinha combinado desse jeito. Então tá ótimo. Pronto. Agora a pedra está pronta. Fatiar. A pedra está pronta pra receber a outra fatiar pizza. Agora. Que beleza, né? E olha que beleza. Que beleza, Capito. Olha, corta. Tomate volta. E agora vai o manjericão. Agora vai o manjericão. Entendeu? Agora a gente vai trabalhar o manjericão agora. Agora a gente só ajeita aqui, acomoda aqui as coisas que saem meio fora do caminho. E aí o manjericão fresco, na hora. Isso é importante.
E tu vai botar a pimenta ou não? A pimenta de novo? Pô, tu tá esquecendo da pimenta. Aí diz que a pimenta é comigo, eu não vejo ele botar a pimenta. Já virou torcida aqui no estúdio a pimenta. Pô, adoro a pimenta? Até eu já sei a história da pimenta. Eu sei. Mas essa é de... Olha que beleza. Um azeitinho, né? O azeitinho já foi antes, mas pode botar de novo. Ah, tá. Bom. Isso aí. Pessoal, nós estamos encerrando com essa imagem que vocês estão na televisão aí. Nós estamos encerrando mais esse bloco e nós vamos voltar em seguida com mais uma delícia preparada pelo Rogério Luiz nesse divertido programa de segunda-feira. Voltaremos em seguida. E o nosso Rogério Aloysio continua com essa loucura, abrindo a massa para fazer a próxima pizza. Fazendo porque força. Porque a primeira ficou muito bonita. Ah, deixa o Calilo até já está avançando na pizza. Quer dizer, O programa é às 6 horas da tarde, né? E eu saio do escritório correndo para chegar a tempo, que o Pipe e a Fernanda ficam produzindo aqui, né? E organizando a coisa. E eu já chego correndo aqui, pergunto qual é o script, não sei o quê, dá uma fome infernal. O Rogerinho faz um negócio desses, né? Já tá faltando, estão faltando dois pedaços ali, eu não sei quem foi. Mas eu sei que o segundo aqui é o meu, ó. Mas ele que atacou de início, ó, a pizza e depois... Mas conta o que tu vai fazer agora, qual é a pizza? Agora vamos fazer uma pizza de molho mozzarella, molho de tomate, rúculas, prosciutto crudo e um... É um presunto crudo mesmo? Não, esse é espanhol. Espanhol. Esse é espanhol, esse é casabasca. A casa... E um molho de mostarda e um parmesão por cima. Quem vai gostar desse presunto é o Antônio, lá do Assum. Pois é. Nosso amigo Antônio gosta disso. Acho que um dia nós vamos combinar para fazer uma pizza para ele aqui. Não tem problema. Tem que ser uma pizza espanhola. Com muito prazer. O que é uma pizza espanhola? O que nós vamos botar? Pimentão. Pimentão, casabasca. Ele, quando era na minha pizzaria, ele gostava de outro modelo de pizza. É que ele não posso falar porque eu não vou entregar o cara. Tá bom, então. Aí tá. Não, né? Tá bom. Tá bom. Vamos botar aqui até a pedra pra montar de novo. Pera aí. Não, deixa, não tira. Põe. Pra não queimar. Tá, vamos lá. Não, pode deixar imenso. Eu monto aqui mesmo já. A pedra chega a ficar seca ali, ó. E tá quente a pedra, né? Isso é importante. Isso aqui, essa pedra, ela tá funcionando como fundo de um forno a lenha, na verdade. Perfeito. Tá? Então é por isso que essa pedra tá aqui. Ela deixa ela aquecendo e é por isso que é tão rápida. É porque ela tá funcionando exatamente como se fosse uma... É que nós deixamos a pedra esquentando antes, né, no forno. Ela fica... Que tu faz lá no forno a lenha, naturalmente. Você não pode fazer com uma forma fria... E botar, porque aí tem que esquentar. Não, aí demora. Aí demora. O que acontece? No forno a lenha, uma pizza dessa, ela vai toda crua pra dentro, que nem eu tô fazendo aqui. E ela leva aproximadamente... Põe direto no piso do forno? Direto na pedra. Uhum. E leva aproximadamente 3 minutos pra ficar pronta a pizza. Então, se você não tem um forno a lenha em casa, você pode fazer com a pedra em casa, então. Uhum. Dentro de um forno. De orégano. Tá aqui. E o presunto vai depois também? Vai depois também, senão ele deixa de ser cozido, passa a ser cozido. Ah, tá. Sacou? Saquei. Ah, e se tu quiser fazer também, né? E se tu quiser fazer e a mostarda também, cozinha ele antes, então pode fazer também uma outra receita, pode, né? Pode fazer uma outra receita. Eu vou te ser bem sincero, na pizzaria... muito italiano na pizzaria lá, porque os caras ficavam no hotel que tinha ali em cima na louca, assim, e ia muito italiano, indiano. Tem. E eu servi essa pizza de presunto cru e fungo para um italiano. E o cara comeu maravilhado, mandou me chamar, disse, pai, eu sou o cara, tua pizza tá uma porcaria. O que que houve? Essa pizza chama-se Preciosa na Itália. Preciosa. E aqui você cozinhou o presunto. Eu botava o presunto em cima. Isso que eu perguntei, né? E aí, a partir dali, eu aprendi que não se põe. O meu amigo Rodrigo, o Bolacha, lá da lenha... Sei, sei. Uma vez nós fomos participar de um torneio de pizza e tal, e o Rodrigo também era outro que botava o presunto antes. Aí ele olhou pra mim e disse, Rogério, posso te copiar? Eu disse, fique à vontade, meu amigo, nós somos amigos e parceiros até a morte. Grande figura, o Rodrigo. Grande figura, opa. Grande figura. O Rogério, mas eu tô com vontade de fazer uma pizza com mix de presunto torrado,
espicaçado em cima da coisa. Pode ser. E uma... Presunto ou bacon? Um presunto. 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 É, tem cubinhos. Cubinhos assados. Ou ralado. Ralado. Né? Ah, e colocar e fazer um mix com esse. Bom, deve ficar bom, né? Um espetáculo. Ah. É presunto cortado mais espesso? Já cozido, já assado. Ah, presunto meio já. Quebrado. Ah, fica um espetáculo. Aí depois colocar um. Tudo que tu botar bom e existir uma harmonização funciona. Perfeito. Entendeu? Tu tem que harmonizar as coisas. A vida é feita de harmonia. O que nós estamos vendo, na verdade. A gente tem que ter excesso de alegria e excesso de tristeza. Porque quando fica triste, tu tem que ser triste de verdade. E quando for alegre, alegre de verdade. Ô, Rogério, vem aqui, não tá pronto ainda. Vem aqui um pouquinho. Tá quase. Tá, vem aqui. Vem aqui. Rogério, o seguinte, ó. E me diz uma outra coisa. Nós estamos falando em qualidade, em rodízio, em pizzas. Pizzas sendo elaboradas artesanalmente e vamos dizer assim, industrialmente. Hoje tem muito aí, está falando em massa. Bom, tudo bem, tudo tá bom. Tua que é artesanal. Me diz uma coisa, nós temos que. Eu quero tratar isso, vice-pipe. A questão do. Eu não consigo entender, muitas vezes, o valor. Eu não sei se o valor agregado é muito em função da despesa e do custo de um restaurante, por exemplo. Sim. Ou então, eu consigo comer lá com a tua pizza a R$40 e eu não consigo... E a mesma pizza custa R$80. Exatamente. Não. Não, o que acontece? Aí tem o custo agregado, tu tem o custo, infelizmente, administrativo, que ele se torna altíssimo. É. Apesar que com a nova lei trabalhista agora, eu acho que vai dar um fôlego para alguns restaurantes. Sim, vai organizar um pouco. Vai organizar um pouco, né? E o que acontece? Infelizmente, a carga tributária no nosso país ela é muito alta. Ou seja... A alimentação toda tributária. Fica tudo caro, porque, porra, tu imagina, 20, farinha... 30%, eu paguei em Gramado... Uma pista corrida, como dizem, R$80 por pessoa. Por pessoa. É isso aí. Eu acho um absurdo isso, vou ser bem sério. Eu acho um absurdo. Sim. Eu acho que o valor agregado é muito alto. É isso que eu quero dizer. Entendeu? Eu só vou dizer uma coisa. Você não pode usar coisa... Você tem farinha em todos. Mas esse é o charme. É mostrando que se trabalha. Mostrando o trabalho, tá certo? Ele tá trabalhando. Ele se encheu de farinha. Mas vem aqui, Pepe da Mota. Vamos falar o português, claro. Sim. Se eu tivesse de branco, a farinha estaria desaparecida na minha domã. Mas como eu estou de preto... Domã é em árabe? Domã. Eu aprendi esse negócio essa semana. É bonita a palavra. Esse negócio aqui. Domã. Eles vão me matar aqui. Ele vai terminar com o nosso programa. A audiência hoje vai ser trágica. É. Mas eu não vou voltar mais. Então vocês podem ficar tranquilos. Também deve ter um cara melhor do que eu aqui. Pra fazer pizza, não vou mais te convidar. Por quê, hein? Ele fica branco, ele não vem de preto. Eu gostei até. Mas aqui não tá charmoso? Tá bonitão. Pô, fiz investimento pra vir no programa de vocês aqui. Mas um programa chique que nem o nosso. Graças a Deus, chique, bem assistido, bem assistido. Fala assim. Olha lá, tá ficando um espetáculo. Olha que maravilha. Quando as bordas começam a crescer, é sinal que as coisas estão acontecendo. Aí da frente do forno. Aí da frente que é capaz de pegar. Tá na frente não, do forno. Nada. Eu tô olhando o forno, tô vendo a churrasqueira, tô achando que é o forno. Ai, não. O Rogério hoje tá atravessado. Eu fico muito feliz e quero agradecer. Pode comer outro pedaço, Calil. Eu quero agradecer do fundo do coração aqui para não terminou o programa ainda? Não, mas eu tô falando para os que estão após as câmaras. Após. E o que mais? O que tu pode vir fazer no outro programa aqui? Nós podemos fazer um rascatelli com bratiola. Ah, isso é boa. Nossa, o rascatelli você faz. Eu vou te fazer uma confissão. Teve um amigo meu na pizzaria, muitos anos atrás, chamado Newton Domingos Calil. Sim. E ele se aventurou a comer um rascatelli com bratiola, que eu estava me aventurando a iniciar a fazer. E ele mentiu, descaradamente, que foi a melhor coisa que ele comeu na vida dele. E tá gravado no programa do Zoom lá. Mas a massa tu vai fazer aqui também? Não, posso fazer. Não, porque nós temos que fazer tudo. Fazer equipamento, máquina. Na munheca não, né? A munheca é minha mãe que fazia, minha avó, eu não. Que tu faz na máquina. Eu tenho uma maquininha já. Mano, pode trazer. Dá pra nós botar aqui e fazer? Claro. Perfeitamente, funciona como espetáculo. Vamos combinar. Daqui uns 15 dias nós já estamos com a nossa porta. Nós temos que deixar que o nosso público. Tiago, nós vamos ter que respirar agora, pô, uma semana. 15 dias sem ver esse velho maluco, hein? Vamos esperar uns 15 dias. Olha, né? Isso é a gastronomia. Isso é os cookies na TV. Entendeu? Isso é a verdade, que é a alegria dos homens que vão para a cozinha.
Está tudo espelho, né? É um espelho. Nossos homens na cozinha, eles gostam de se divertir. São felizes. São felizes. Exatamente. São felizes. O que é felicidade? Felicidade são os momentos que tu tens na tua vida. Tu tens momentos tristes, felizes, pequenos, grandes. A vida é uma vida, é um grande momento. Então, e essa é a nossa ideia do nosso programa. Esse é um grande momento, cara. É a ideia do programa. Não. Nós não queremos coisas formais, nós queremos as coisas que... Sejamos felizes. Sejamos felizes. Como é que tá tua pizza? Falta quase o fim do programa. Olha, eu poderia te retirar agora se eu quisesse, mas eu posso aguardar mais 36 segundos. 36 porque ele segundos. Vai dar uma gratinada no queijo. Sacou? Ah, não, mas o queijo está... Agora pode botar em cima dali, porque não temos que... Em cima da onde, querido? Desse... Aqui mesmo? Aqui mesmo. Então, providenciaremos. O Rogério vai completar essa pizza que ele montou mais ou menos nas condições da anterior, que é a marguerita. Ele vai agora colocar aí que eu quero. Vai preparar a rúcula e o presunto cru. Né? Olhem a beleza dessa pizza. Aí tira de cima da... Vamos botar de volta aqui essa foto. É de volta. Ó, tá bem tostado a mussarela tostada. Pizza de respeito, uma massa maravilhosa. Vamos lá, Rogerinho. Vamos lá. Primeiro, antes de botar as folhas, a gente corta. Tá? Ah, tu corta antes de botar a folha? Claro, porque senão, tu imagina, eu vou botar as folhas, vou cortar, vai folha pra todo lado, já sou um desastrado, vai ficar uma tragédia. Cara. O rapaz tem prática, hein? Que beleza, tá bonito isso, hein, Calil? Barbaridade. Olha só. E agora, o que a gente vai fazer? A gente pega aqui as rúculas. Ela é meio selvagem assim mesmo, não tem muita organização. Isso é muito importante, tá? Porque como ela é um sabor um pouco exótico, então ela tem que ter essa selvageria na hora da confecção, justamente para dar essa... É selvagem? Assim. É uma coisa meio selvagem, meio rústica, né? E aí a gente tem que ter essa... Tem outra circunstância em pizza que eu aprendi contigo, Rogério, e eu insisto quando amigos meus vão fazer, e tem alguns que fazem maravilhosamente, o Hernani Ritter, lá do União Curso, faz muito bem, o Leonardo Albuquerque, nós já falamos que foi metido a assador, mas faz uma pizza maravilhosa na casa dele em Atlântida, ele tem um forno, a lenha que funciona maravilhosamente bem. Calil, nós temos que convidar o nosso pessoal para amanhã com o Baggio, o grande chefe Baggio, que vai estar aqui conosco. O Baggio, fazendo um nhoque com charque. Olha que maravilha. E, junto com ele... O Victor Fontane. O Victor Fontane, que ele é um dos reis do vinho. Tá certo. Do Rio Grande do Sul, e ele vai aqui, está aqui falando um pouquinho dos nossos vinhos. De quando em quando a gente traz para nós histórias de pessoas que produzem vinho no Rio Grande do Sul. E amanhã... É o dia. É o dia. Tá certo. Amanhã é o dia também, é um dia amanhã, Rogério, é um dia, é a segunda terça-feira do mês, e a Confraria União Cucos, a gente fala tanto na Confraria União Cucos, aqui a gente se reúne no jantar mensal, e também vai ter uma exposição de vinhos amanhã, e o pessoal... O Fontane É o Fontane que vai lá. Vai lá também. Vem, sai do programa e vai pra lá. E o pessoal que se formou no mês passado... Vai fazer a cozinha do mês. Vocês lembram que quando começou, não? Tinha meia dúzia de gato pingado. Bárbaro. Era vocês dois, o Chico, eu, mais o... Teu irmão. O Gilberto e o... Teu irmão. E o Jesus, o... E aí virou nessa coisa. Quantos já se formaram lá na casa? 1.500, mais ou menos. Mil e poucos já passaram por lá. Tu viu que responsabilidade vocês têm nesse troço aí? É verdade. Era tudo uns inúteis em casa, agora os caras são metidos a chefe. Eu nunca tinha visto na minha vida. Tem muita gente. Até gente que faz pizza apareceu. Não, lá eu não aprendi nada, lá eu só ia comer e beber. E tem muita gente boa hoje cozinhando aí. Tem muita gente boa cozinhando, interessada, gente que estuda. Então isso aí dá prazer, a culinária dá prazer. Aliás, essa chusma de programas de televisão com relação à gastronomia é o resultado... Deixa eu ficar no meio dos dois aqui. Veja, fazendo. É o resultado. Como hoje é segunda-feira, não se brinda, nós temos certeza... Pô, por que isso? Porque não se brinda até agora. Hoje,
Você geralmente, o convidado, traz um espumante. Eu não fui comunicado desse lapso. Fica nos devendo para nós ir até lá a tua casa. Com as imagens, novamente com as imagens da pizza feita pelo nosso amigo Rogério Luiz, pizzaiolo de qualidade, que não tem restaurante, mas aceita encomendas na sua casa, propriamente dito, né? Nós estamos encerrando a edição de hoje do Gourmet na TV e temos certeza que amanhã, com o chefe Baggio, teremos um programa no mesmo nível, na mesma qualidade, com a mesma alegria. Até amanhã e boa noite. Muito obrigado. RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui.